Boa noite, pessoal. Então, duas informações. A primeira eu já passei para vocês, né? Luiz, uma boa noite para você também, querido. Eu tô com uma alergia horrorosa há quase 20 dias, então eu vou dar umas tossidas, vocês me desculpem. E outra coisa, eu tinha preparado alguns slides para trazer aqui para vocês, para discutir o nosso tema, né? Que é gênero na luta LGBTI+, mas eu tive que sair do meu computador e tive que entrar no celular, que o computador não tá ligando a placa de vídeo. Então, se depois vocês quiserem, eu disponibilizo para o Gregory, aí quem participou do curso, ele libera para vocês, tá bom? Não era uma coisa que vai atrapalhar o nosso curso em si, porque o nosso curso é muito mais de diálogo, né? É uma questão daqui para aí, daí para cá. Acho bacana se vocês tiverem alguma dúvida, algum apontamento, vocês irem colocando, para que a gente possa tornar esse nosso bate-papo, essa nossa parte desse curso tão bacana da Aliança, uma coisa que seja mais móvel, né? Dinâmica, que a gente possa participar todos juntos. Então, vamos começar falando um pouquinho desse nosso tema. Gregory, só me confirma, são 2 horas ou 3 horas de curso, querido? Você está aí? Eu tô aqui, eu tô aqui. A intenção é que a pessoa que vai dar a palestra fale durante 1 hora e abra depois para as perguntas, tá bom? Perfeito, querido. Vinícius também colocou aqui que é 2 horas. Obrigadão, Vinícius. De Então, vamos nada. lá. Então, vamos lá, gente. Primeiro, vamos falar um pouquinho sobre gênero, né? Gênero é um assunto que não deveria ser tão tormentoso, mas infelizmente é. Nós sabemos que o nosso querido governo tirou do PNE, do Plano Nacional de Educação, todas as palavras gênero, né? Eu não sei por que que esse termo, essa terminologia, gera tanto alarde, gera tanta discussão a respeito. Bom, gente, nós vivemos, né, numa sociedade, vamos começar por aqui, nós vivemos numa sociedade binária, infelizmente, né? E este recorte binário social exclui uma gama muito grande de pessoas que não se identificam com aquela estrutura homem-mulher, né? Nós temos que entender que quando a gente fala de homem e mulher, nós não estamos falando de macho e fêmea, que são coisas absolutamente diferentes. E o nosso curso, essa parte inicial do nosso curso, tem que ficar claro isso para nós, que sexo biológico, então macho e fêmea, é uma coisa, gênero é outra completamente diferente, e dentro dessa ideia de gênero, nós temos então a questão do binarismo, que é o que permeia a nossa sociedade. Nossa sociedade, ela é, todo mundo sabe, cisgênera, heteronormativa, binária, né? A gente já vai falar um pouquinho disso. Então, vamos entender o sexo biológico, vamos começar do beabá, né? Tem muita gente aqui que eu sei que já milita na área, que já tem familiaridade com as terminologias, mas tem outras pessoas que podem não ter familiaridade com as terminologias. Então, eu acho importante a gente começar a falar delas, né? Então, quando a gente fala de macho e fêmea, nós estamos falando de órgão sexual, pênis, vagina. Na verdade, estamos falando disso. Isso sem a gente, sem esquecermos das pessoas que são intersexo, né? E que por serem intersexo, ou têm uma genitália atrofiada, ou então têm as duas genitálias que convivem ali, uma delas atrofiada. Eu conheci uma moça intersexo que ela não tinha a genitália formada nem de macho e nem de fêmea. Ela tinha útero, mas não tinha genitália externa. Então, existem vários tipos de intersexos também. Dentro dessa ideia, desse conceito de macho, fêmea e pessoas intersexo, nós temos que entender, então, que a construção social, né, é diferente da biologia. Então, uma pessoa pode nascer sexualmente macho e ter e a identidade de gênero dela ser de mulher, não de fêmea, de mulher, certo?
Aí é óbvio que a gente poderia discorrer um pouco, falar bastante sobre Judith Butler, né? Que fala sobre a construção do gênero, que desenvolve uma série de questões sobre a construção social do gênero, que é muito importante para que de ser lembrada aqui. A gente não vai, nós não vamos nos aprofundar na Judith Butler, mas é importante nós termos ela como uma das referências hoje no que diz respeito à construção de gênero, né? Então, quando a gente fala do gênero, da construção do gênero, nós permitimos que várias pessoas se identifiquem de acordo com a identidade deste gênero que elas se constroem socialmente, né? Vamos falar um pouquinho disso. Patrícia, como assim? Uma pessoa vai construir o próprio gênero? Vai! Não é porque uma pessoa tem vagina que ela vai ser mulher. Não é porque uma pessoa tem pênis que ela vai ser homem. Nós precisamos compreender isso, né? Nós precisamos entender que a construção do gênero é uma construção muito particularizada. Ela é social e particularizada. Existem pessoas que não se identificam nem com o gênero feminino e nem com o gênero masculino. Essas pessoas são as pessoas não binárias. E aí, nós chamamos essas pessoas de queers, quando, na verdade, queer é uma teoria, não é uma classificação de gênero, né? É importante a gente começar a entender um pouco isso. Às vezes, pessoas falam LGBTQIA, B, C, D, E, enfim. O quê? É uma teoria. O queer é a teoria queer do não binarismo. O correto seria nós falarmos pessoas NBs, pessoas não binárias. E essas pessoas não binárias se enquadram nesta teoria queer, né? Que é uma questão de você formar a sua identidade. Hoje nós temos uma série de identidades, inclusive o gênero fluido, né? As pessoas que transitam entre os gêneros binários, entre homem e mulher, então aquelas pessoas que se identificam ora como homem, ora como mulher. Há um tempo atrás, cerca de 2 semanas, gente, eu não sei se vocês lembram, a Bárbara Paz fez uma declaração via internet que ela às vezes gosta de ser identificada como homem e às vezes ela gosta de ser identificada como mulher. Nós temos ali uma descrição clássica do que seria o gênero fluido, né? A pessoa transita. Mas pode acontecer da pessoa transitar por gêneros que não sejam binários. Então, a pessoa transita por um gênero masculino, por um gênero feminino e por um gênero que não é nem masculino e nem feminino. Ela transita por eles. Isso também é uma forma de trabalharmos com esse gênero fluido. Então, claro que nós não temos tempo hábil para falar sobre todas as modalidades de gêneros que existem, né? Nós precisamos ter um recorte mais objetivo, mas no que me cabia esse início de tema, essa introdução sobre o que é gênero, seria isso. Nós compreendermos, então, a diferença entre sexo biológico e identidade de gênero, e aí nós entramos nas transexualidades, né? Inclusive hoje, por uma pessoa ser considerada homem e por uma pessoa ser considerada mulher, não é mais necessário a cirurgia de resignação, isso é muito importante. E por que que não é considerado? Porque hoje a nossa sociedade já tem entendido que gênero é independente de sexo biológico. Então, nós podemos perfeitamente ter uma mulher transexual com pênis, um homem transexual com vagina. E isso não tira dessas pessoas o caráter de serem identificadas de acordo com seu gênero autodenominado, né? Isso é um marco muito importante, histórico, que a população, a comunidade LGBTI+, tem lutado para que não seja obrigatório uma pessoa se mutilar para ser identificada de acordo com o gênero autodenominado. Hoje, nós não precisamos mais disso, né? Hoje, o gênero é diferente do sexo biológico.
Eu sei que eu estou me estendendo um pouco nisso, mas como o nosso tema é gênero na luta LGBTI+, nós precisamos entendê-lo, né? Enquadrá-lo para conseguirmos falarmos dele dentro do nosso movimento, certo? Então, voltando, falei das pessoas transexuais, né? Lembrando também que nós temos uma interpretação, uma identidade de gênero feminina, que é a travesti, nós também estamos desvinculando do sexo biológico, uma expressão de gênero, e sempre reforçando, não há necessidade da cirurgia de resignação. Patrícia, eu não sei o que é a cirurgia de resignação, bora lá. A cirurgia de resignação é uma cirurgia chamada cirurgia de adequação sexual, eu não gosto desse nome, eu acho horrível, mas na verdade é a tradução da cirurgia, é quando um homem trans, que nasceu, então, com seios e com vagina, ele faz a mastectomia para tirar as mamas, como nós temos o caso do Tami, por exemplo, né? E nós temos o caso inverso de uma mulher trans, que nasceu no corpo de um homem, então logo com corpo masculino, perdão, então logo com um pênis, e aí vai fazer a retirada peniana. Essas duas cirurgias não são obrigatórias atualmente, certo? Beleza? Bom, e aí, para a gente encerrar, só recapitulando, o não binarismo é uma pessoa que se identifica, que não se identifica nem como homem e nem como mulher, então não se identifica na estrutura binária da sociedade, certo? É uma pessoa não binária, muitas vezes você chama até uma pessoa de andrógina, porque ela não se veste nem como homem, nem como mulher. Afinal, gente, o que é se vestir como homem? O que é se vestir como mulher? Minha filha, outro dia, eu sempre conto essa história, outro dia já fazem 2 anos. Nós fomos numa loja e ela amou de paixão, pirou enlouquecida numa camisa xadrez azul e branca. Beleza, né? Vamos lá. Você quer comprar, filha? Ah, mamãe, adorei essa camisa xadrez e branca, enfim. E bom, legal. Beleza. Entramos na loja e aí a mulher virou para ela e falou: moça. Minha filha virou para a moça e falou: moça, eu quero ver aquela camisa. Aí a moça olhou para minha cara assustada e falou para minha filha, olhou para mim assustada e falou para minha filha: lindinha, esta camisa é uma camisa de homem. Ela é azul, é de menino. E aí a minha filha toda montada na desconstrução virou para a moça e falou: moça, roupa não tem gênero, roupa não tem sexo. Eu adoro azul. O quarto da minha filha, inclusive, é azul. Ela pediu para pintar de azul. É azul e tem o fundo do mar. Então, super se adequou com a cor. E aí a moça ficou olhando para minha cara assim: mãe, e aí? Eu falei: ué, e aí que vamos ver se tem o número dela, né? Então, nós vivemos numa sociedade onde nós somos catalogados, rotulados e adestrados a seguirmos de uma certa forma. Quando a mamãe está grávida, geralmente a mamãe já pinta o quarto de azul, sem saber se a criança vai gostar dessa cor, né? Se ela está esperando uma menina do sexo, uma pessoa do sexo feminino, vamos começar a falar assim, ela já pinta o quarto de rosa. Minha filha não gosta de rosa, mas enfim. Sem perguntar para aquela criança, primeiro, qual é o gênero dela, segundo, se ela gosta daquela cor, né? Então, a gente já escolhe o quarto, se é menina, todo cheio de frufru, de rosa, cheio de bonecas, e aí a vida segue. Brinquedos no Natal, no Dia das Crianças, é boneca, é panelinha, é cozininha, meninos são bonecos e super-heróis, é carrinho, é bola. Até os brinquedos são sexualizados. Então, vocês imaginem, numa sociedade onde uma criança cisgênera, né? Cisgênera é a contrário de transgênera. Então, uma criança cisgênera é aquela criança que ela está adequada ao sexo biológico. O gênero dela está de acordo com o sexo biológico. Então, imagine, se para uma criança cisgênera já é difícil, ela já não tem escolha, imagine para uma criança transgênera. Ela é praticamente invisibilizada, porque ela está no corpo de um menino,
vai jogar bola, mas na verdade ela queria só brincar de boneca. E não lhe é permitido isso, porque nós somos uma sociedade que cataloga as pessoas de acordo com o gênero sexual. Ué, gênero sexual existe? Não! Mas a nossa sociedade continua misturando gênero com biologia. Então, dentro da nossa comunidade LGBTI+, isso é muito complexo. Hoje você vê crianças, adolescentes, vou refazer, hoje você vê adolescentes discutindo gênero, né? Tem amigas da minha filha que já chegaram em mim e falaram, tia, eu acho que eu tenho gênero fluido. Às vezes eu me identifico como menina, às vezes eu me identifico como menino. Teve um dia uma amiga da minha filha que chegou para mim e falou, tia, eu estava apaixonada por uma menina da minha idade, 12 anos, 13 anos, da minha idade. E aí a gente começou a trocar e-mail, trocar WhatsApp, etc. e tal, me apaixonei e começamos a namorar. Mês passado, ela virou para mim e falou que agora ela é transboy, que ela é do gênero masculino, mas o sexo biológico é feminino. Tia, então eu tô namorando um garoto. Eu falei, é um transboy, você não tá mais namorando uma garota, você tá namorando um garoto. Então, tia, mas eu não sei se eu sou menino ou menina, eu acho que eu sou não binária. 13 anos. Então, vejam, hoje o debate é mais aberto. A esta geração que está vindo, por causa da nossa militância, por causa da nossa luta, nós estamos, sim, abrindo espaço para que estes assuntos de gênero sejam discutidos em ambientes escolares, entre roda de conversa de amigos em parquinho, na rua, no shopping, com garotada de 12, 13, 14 anos. E isso é um avanço. É claro que nós temos que andar muito ainda, como no caso que eu falei para vocês, eu comecei falando para vocês, que o PNE foi retirado, o gênero foi retirado do PNE, né? Então, nós temos muito que andar, e esse governo não colabora em nada, nós sabemos disso, ele é extremamente homotransfóbico, né? Mas nós precisamos não desistir da luta e buscar evitar os retrocessos. Legal. Feito isso, como fica o gênero dentro da nossa luta diária? Eu falei de algumas espécies de gênero, né? Para que a gente possa visualizar o que acontece, como funciona, certo? Bom, vamos pensar no gênero, então, feminino. Vamos começar por ele, tá? Vamos começar, então, pelo gênero feminino cisgênero. Então, pelas mulheres cisgêneras, lésbicas ou bissexuais. Depois nós vamos falar das mulheres trans, tá? Eu vou dividir. Legal. E por que que você vai dividir? Porque existem demandas específicas da população lésbica e bissexual cisgênera, e existem demandas fortíssimas, importantíssimas das mulheres trans. A objetivação dos corpos, o trabalho, enfim, nós vamos falar disso. Então, quando a gente fala de uma mulher lésbica, vamos pensar nisso, gente, vamos pensar comigo. Nós vivemos numa sociedade patriarcal. Fato. Certo? Essa sociedade patriarcal impõe ao homem, ou melhor, impõe à mulher uma submissão. É um binômio do patriarcado chamado exploração-submissão. Tá? Este binômio exploração-submissão subjuga a mulher e seus corpos. Então, a mulher, ela cresce aprendendo a se podar sexualmente. A sociedade castra a mulher. Eu não sei vocês, mas às vezes eu tenho a sensação que quando eu vou para a cama, eu vou com mais de 6 milhões de pessoas. O gozo não é livre, o gozo é social. O nosso gozo é julgado, rotulado, catalogado, estereotipado, o gozo social, tá? Se você é mulher, então é pior ainda. Bom, então vamos falar um pouquinho sobre isso.
Se essa mulher é subjugada, se essa mulher vive nesse binômio exploração-submissão, no qual ela não pode se recusar à lasciva masculina, o que comprova, o que confirma isso é a quantidade de estupros que existem na nossa sociedade, é a quantidade de feminicídios que nós temos na nossa sociedade, é a quantidade de estupro corretivo que vem crescendo a larga escala na nossa sociedade. Então, diante disso, diante deste cenário, tá? Bom, imagine se uma mulher hétero já é subjugada e tem que ceder à lasciva masculina, imagine uma mulher lésbica que não só não cede, como deseja uma outra mulher. Eu costumo dizer que a lésbica é a rebelde do patriarcado, porque ela não só diz não para o macho, ela não só diz não para o falo, como ela diz sim para uma outra mulher. Então, isso pira o patriarcado, né? Dá um nó geral na galera do patriarcado e fala como isso é possível. Como que nós temos... Como que nós temos essa possibilidade de uma mulher negar um homem? Alguém me mandou uma mensagem, querida, eu já vou ver, tá bom? Eu já olho e já te respondo. A mesma coisa quando a gente fala da mulher bissexual, né? A mulher bissexual não é confusa. Ela gosta dos dois gêneros. A pessoa que é pansexual não é confusa ou promíscua. Ela gosta de pessoas, independente de ser uma pessoa binária ou não. Percebem que a sociedade, quando nos rotula, esmaga a nossa possibilidade de liberdade. E isso é ainda mais forte quando falamos do gênero feminino. O artigo 8º da Lei Maria da Penha fala para nós que deve ser discutido o gênero nas escolas. Pergunto a vocês, quantas escolas vocês conhecem que de fato discutem de uma forma franca, de uma forma aberta, o que é gênero dentro dos ambientes escolares? Bom, eu acho que conheço uma ou duas escolas, a grande maioria são escolas particulares, porque quando os professores de rede pública tendem a tentar fazer essa discussão de gênero, não dá. Travado, é impedido, é cerceado, e esse professor sofre retaliação. Teve uma vez que eu dei uma palestra numa cidade do interior sobre gênero no ambiente escolar para quase 250 professores. Eu estava discutindo com eles, eu debati isso com eles, blá, blá, blá. E, de repente, eu perguntei para os professores, para os 200 e poucos professores. Galera, quantos de vocês aqui discutem gênero dentro do ambiente escolar? Sem brincadeira, três levantaram a mão. Destes três, a grande maioria... desses três, dois falaram que sofreram represália. O colega colocou aqui uma coisa super interessante e é verdade. O Recife tem agora um projeto Lei Maria da Penha na escola. É porque agora nós estamos começando a abrir os nossos leques, né? Eu acho que com a criminalização da homotransfobia, algumas portas, por incrível que pareça, abriram. Nós sabíamos que a criminalização da homotransfobia era muito mais um aspecto social, preventivo, do que propriamente uma repressão. Era dar uma resposta para a comunidade LGBT+, tão carente de medidas protetivas, de ações afirmativas, que as teriam uma proteção, né? E quando criminalizou, nós começamos a ver alguns debates crescendo. E o do Recife é um debate super interessante. Lei Maria da Penha vai a pena. Vai à escola. Obrigada, querido. Boa lembrança. Depois eu vou ver as outras questões, é que ele me mandou a questão aqui curtinha, deu para eu ler. Então, voltando a falar sobre gênero. Outra coisa que nós temos que aceitar, e isso é uma realidade, é importante nós falarmos, é que o nosso movimento LGBTI+, muitas vezes reproduz o machismo. Então, nós vivemos num movimento
onde nós sofremos, de certa forma, uma segregação, nós, LGBTI+, e muitas vezes a própria comunidade LGBTI reproduz machismo, reproduz preconceito. E aí eu pergunto, por quê? Porque isso é estrutural, gente. Porque não basta você ser gay, ser lésbica, ser trans, ser intersexo, ser bissexual, ser pansexual, ser, enfim. Não basta você ser LGBTI+, para que você automaticamente aperte o botão na sua cabeça e fale me desconstruí. Não. A desconstrução é um trabalho diário. É uma atividade que nós, LGBTs, mais do que nunca, temos que reproduzir. Temos que reproduzir essa desconstrução diariamente. Vocês já ouviram uma pessoa preta reproduzir racismo? Reproduz também. A culpa é dela? Não. Ela nasceu numa sociedade racista. Não é o meu espaço de fala. Eu não sei o que é sofrer racismo de cor, né, de pele. Eu não sei o que é sofrer. Então, eu não vou me adentrar no assunto, porque não é mesmo meu espaço de fala. E eu acho que eu tenho que respeitar o espaço de fala, né? Mas é importante nós falarmos que o racismo estrutural atinge a população preta, que reproduz racismo de cor contra os seus próprios colegas pretos. Da mesma forma que nós, LGBTs, às vezes reproduzimos LGBTfobia. Mulher reproduz machismo. Quantas mulheres vocês já não viram na rua criticando a roupa da outra? Olha só, a polpa da bunda tá aparecendo, mas tá pedindo, né? Depois vem um cara e estupra ela, fala que não quis. Foi? Eu já ouvi muita mulher, de militância, inclusive, ter esse tipo de discurso, galera. Esse tipo de discurso agressivo, esse tipo de discurso absolutamente excludente. Entendem? Então, quando a gente fala de gênero, quando a gente discute essa questão de gênero, nós estamos indo muito além do que a gente acha. Nós estamos falando de uma estrutura social que deve ser derrubada, que deve ser minada. E como é que a gente mina essa questão de gênero? Essa divisão de gênero se atinge até o salário, porque nós estamos falando de mulheres, certo? A gente mina falando, verbalizando. A gente precisa. Eu costumo dizer que o silêncio fomenta o preconceito. Nós somos um dos países que mais mata mulheres no mundo. E isso vem da nossa criação machista, patriarcal, misógina, que nós temos que combater. E vejam, nós temos mecanismos de combate. Só que, infelizmente, esses mecanismos de combate, às vezes, são impedidos de serem aplicados. Mas eu tenho fé, eu acredito que as coisas estão melhorando. Quando eu vejo essa garotada hoje falando de machismo, quando eu vejo essa garotada falando de LGBTIs, me dá um alívio no coração. Minha filha é super bem resolvida, né? Ela sabe que a mãe é gay, que é lésbica, ela me corrige. Eu falo que eu sou gay, ela fala, mamãe, você não é gay, você é lésbica. Aí eu falo, ups, filha, você está certa. Temos que usar as terminologias corretas. Ela me corrige, aquela danada. Conviveu com a minha ex-namorada durante 4 anos. Então, ela é uma menina super bem resolvida. E eu já vi ela e as amigas dela discutindo sobre esse tipo de assunto. Então, acho que há esperança. Acho que o que nós temos que fazer neste momento de violência e de luta LGBT, é não nos calarmos, é apontarmos. A Aliança recentemente, eu não sei se vocês souberam, a Aliança recentemente teve uma sentença favorável contra o ministro da Educação por LGBTfobia. Na verdade, a União foi condenada a pagar 200 mil por LGBTfobia e nós recorremos. Foram 3 advogadas que ingressaram com a ação. Eu, Amanda Souto, uma querida, e Luanda Pires, outra querida. Nós entramos em nome da Aliança, eu representando a Aliança, e várias outras entidades. Ao todo foram 11 entidades que entraram com essa ação, e nós já tivemos uma sentença favorável. É um marco histórico, gente.
Nesta ação, nós discutimos gênero. Nesta ação, nós discutimos identidade de gênero. Nós falamos de professores transexuais e tivemos uma sentença favorável. Então, eu acredito que as coisas vão mudando conforme nós vamos falando. Nós temos um projeto agora chamado Tajubá, que é um projeto incrível. Depois vocês vão atrás desse projeto, se informem sobre ele. Eu não vou entrar nesse projeto agora, mas é um projeto que dá para a pessoa, individualmente, a possibilidade de processar. De processar por LGBTfobia. Nós precisamos começar a ter esse tipo de atitude. Porque esse tipo de atitude acaba pressionando assuntos de luta como a questão de gênero. Na escola, por exemplo, nós temos esporte de menino e esporte de menina. Tinha um amigo da minha filha que ele não queria fazer judô, ele queria fazer coral. É claro que o pai não deixou ele fazer coral. Olha, o Eduardo acabou de postar uma coisa aqui falando que o pai militar curte postagem LGBTI+. Mas é isso, Eduardo. É disso que a gente está falando, né? É dessa abertura de mente que está permitindo nós começarmos a falar mais abertamente sobre isso. Nós, enquanto LGBTs, esses eventos que a Aliança proporciona, esses debates, esses seminários que a Aliança proporciona, ela proporciona para que outras pessoas possam vir debater com a gente. O nosso trabalho, enquanto Aliança, é um trabalho também social. Nós precisamos fazer com que as informações cheguem no público hétero simpatizante, para depois chegar no público hétero negacionista. Vai chegar. E é importante que chegue. Se chegar em 10 mil e dois negacionistas pensarem, eu já estou no lucro. E é isso que a gente fala quando discute essas questões de gênero. Gênero permeia tudo que diz respeito à população LGBTI+. O gênero permeia até a nossa orientação sexual. Permeia a nossa sexualidade. Permeia a forma como a gente se vê. A luta hoje da Aliança Nacional, de diversas outras entidades, como ANTRA, como ABRAF, como Mães pela Diversidade, como GADES, como ABNMT, enfim, desculpa se eu não falei algumas, são muitas, Família Stronger, enfim. Essas entidades hoje buscam trazer para a comunidade uma forma de dialogar o gênero mais saudável. Nós sabemos os problemas que nós temos. Nós sabemos qual é a nossa luta. Nós sabemos como, saindo um pouco das mulheres, nós sabemos como uma criança trans é segregada dentro do ambiente escolar. Na Escócia, existe atualmente um grupo de trabalho de formulação de políticas públicas para inserir a educação inclusiva LGBTI+, eles não falam do mais. LGBTI no currículo, é minha tese de mestrado, inclusive. A abordagem deles é uma abordagem forte de combate ao bullying. Eles discutem a questão LGBTI+, como uma questão de saúde pública e não como uma questão de inserção social. E quando a gente fala disso, eles colocam o gênero dentro das questões de bullying. Eles encaram as questões de diálogos nocivos de gênero como uma questão de saúde pública. É isso que nós precisamos começar a trazer aqui. Fazer aplicar a Lei Maria da Penha no artigo 8º. Ouvir as crianças que são trans e que estão nas escolas e que são absolutamente invisibilizadas, porque, infelizmente, a maioria dos professores não sabe lidar com essa identidade de gênero. Não sabe lidar. Muitos até querem lidar, mas não sabem. Muitos até buscam auxílio. Tem professor, tem pessoas que entram em contato com a Aliança para que a gente discuta, para que a gente dê cursos. Nós temos um grupo de trabalho só de educação, porque a gente discute programas de educação e mecanismos de inclusão social para essas crianças em razão de gênero e em razão de identidade de gênero.
Eu sempre digo, gente, que ninguém nasce machista, racista, LGBTfóbico, que isso é fruto do meio social em que a pessoa vive. O Mandela já falava, né? Se a pessoa pode aprender a odiar, ela pode aprender a amar. E é nesse contexto que esbarra a nossa luta. Eu não acredito que nós temos que dar murro em ponta de faca o tempo todo. Eu acredito que as discussões de gênero e identidade de gênero, elas têm que vir de uma forma orgânica. Nós temos que ensinar as nossas crianças a igualdade. Porque pegar um adulto marmanjo que já cresceu no meio de preconceito e falar para ele que ele não pode ofender a mulher por nada e não pode agredi-la porque isso é machismo, ele não vai entender. Mas se você pegar um garoto e uma garota de 7, 8 anos, essas crianças não vão entender por que que está agredindo aquela garota. Porque eles não veem, ainda não veem o preconceito. O preconceito é formado socialmente. Infelizmente, nós estamos num momento de governo onde esses temas não conseguem ser debatidos, né? Todos nós aqui sabemos disso, que nós temos uma dificuldade muito grande de conseguirmos dialogar com essas questões. Nós sabemos disso. Bom, mas então, qual é o papel das entidades ou da sociedade civil? É fazer o que nós estamos fazendo. É levantar esses debates, é plantar sementinha, é criar cartilhas. A Aliança tem um manual da comunicação que discute todos os termos, ou pelo menos todos é difícil, né? Porque tem termo pra caramba. Mas discute a grande maioria dos termos. Eu tive a honra de participar da construção desse manual de comunicação. A Aliança, atualmente, tem 25 manuais em andamento. E esses manuais, eles visam falar sobre religião, segurança pública, direito. O manual que eu coordeno é o Manual das Famílias. E vários outros manuais que buscam trazer a informação. Bom, Patrícia, então o que você está querendo me dizer é que muitas das coisas da nossa luta diária sobre gênero recai na informação. Exatamente. Tem gente que não sabe o que é uma pessoa trans. E se você não sabe o que é uma pessoa trans, como é que você vai entender o uso do banheiro? Tem gente que não sabe o que é uma pessoa de gênero fluido. E se você não sabe o que é uma pessoa de gênero fluido, como é que você vai entender que um dia ela se veste de homem, outro dia ela se veste de mulher? Se você não sabe o que é orientação sexual, você vai achar que uma pessoa bissexual é uma pessoa promíscua, inconfusa, indecisa. É necessário informar. A informação é a base do nosso movimento. É informar, lutar e, quando necessário, entrarmos com medidas judiciais, como a Aliança tem feito atualmente. Bom, gente, tem muita coisa para falar de gênero. Eu trouxe aqui apenas algumas ideias, alguns debates. Fiquei uma hora falando aqui com vocês. Haja paciência de vocês me ouvirem uma hora. Deixa eu dar uma olhada se tem alguma pergunta aqui. Espera aí que eu vou virar. Aguentem as pontas aí. Preciso tirar o óculos porque eu não enxergo nada. Aguentem aí. Espera aí, gente. Cadê vocês? Cadê? Gente, eu não tô achando. Achei as perguntas. Espera aí, agora eu achei. Aê. Achei não, galera. Peraí. Peraí. Compartilhar. Achei. Peraí.
Achei, vamos ver aqui. Vamos ver. O Josi Tavares colocou aqui, coletivo de ódio. É verdade, Josi. Nós temos uma plataforma criada, formada em cima do ódio, e esse coletivo, não só o coletivo de ódio, né? Nós temos a bancada do ódio, eu não sei se foi isso que você quis dizer, mas nós temos, sim, uma força motriz muito grande que impulsiona o preconceito, que estimula o preconceito. E nossa arma é a informação. A nossa arma, hoje em dia, é trabalharmos com a informação, porque tem muita gente que repete conceitos como a famigerada ideologia do gênero, de gênero, sem, de fato, saber o que ela significa. Uma vez eu virei para um aluno meu e ele estava falando de ideologia de gênero. Aí, deixa eu voltar, peraí, deixa eu olhar para vocês. Cadê? Aqui. Aí eu virei para ele e ele me contou a história lá do prefeito do Rio de Janeiro, aonde o prefeito do Rio de Janeiro mandou retirar as revistas da Bienal. Vocês lembram disso? E aí ele virou e falou assim para mim, esse meu aluno. Falou assim, então, professora, é um absurdo. Eu falei, o que é um absurdo? Dois super-heróis se beijando, dois homens super-heróis se beijando, é um absurdo? É. Isso é ideologia de gênero. Aí eu parei, respirei, né? Porque depende da turma que eu estou dando aula, galera, eu tenho que respirar. Aí eu respirei, virei para ele e falei, beleza, me explica uma coisa, o que é ideologia de gênero? Não, você está me dizendo que o único gibi no meio de uma Bienal que tem mulheres nuas e homens nus transando em revistas e quadrinhos é ideologia de gênero. O único gibi com dois super-heróis se beijando homens. Então, eu te pergunto, o que é a ideologia de gênero? Aí ele virou para mim e falou, é quando você quer impor alguma coisa. Ah, eu entendi. Então, vamos recapitular. Um gibi com um casal de super-heróis se beijando é impor à sociedade a homossexualidade, mais 10 mil revistas pornôs de quadrinhos entre homens e mulheres, não é impor à sociedade o gênero heteronormativo. É isso que você está me dizendo, que o problema é uma revista, é um quadrinho. Aí ele parou, ficou olhando para minha cara e falei, querido, se existir ideologia de gênero aqui, a ideologia de gênero é hétero. Não é LGBT. Ela é hétero. Deixa eu te perguntar, falei para ele. Quando você nasceu, você foi ensinado a beijar garota, não foi? Ué, claro, isso é ideologia de gênero. E se você quisesse beijar um cara? Não foi te dado nem a oportunidade de experimentar outra coisa. Eu tive uma educação heterossexual. Minha filha teve uma educação heterossexual. Eu lembro que minha filha era bem pequenininha, ela tinha uns 4 aninhos, ela chegou, eu contando pra ele, que eu fiquei muito puta. Desculpa, gente, não pode falar palavrão, mas eu falei. Desculpa, gente. Ele virou, ela abraçou um amiguinho, que é amigo dela até hoje. Abraçou forte. Aí minha mãe virou e falou assim, ai, que bonitinho, são namoradinhos. Não deu nem 2 minutos. A melhor amiga dela, até hoje, foi lá e abraçou ela. Aí minha mãe, ai, que bonitinha, são tão amigas. Eu falei, parou, parou, parou. Ou é tudo namorado ou é tudo amigo. Como criança não namora, é tudo amigo. Filha, o que é isso? Mãe, se você falar que a minha filha abraçar um garoto, é namoradinho, e abraçar uma menina é amiguinha, você está passando para ela uma educação heteronormativa que eu não quero. Ela pode abraçar quem ela quiser e vai ser tudo amigo. Quando ela tiver consciência da sexualidade dela, aí ela vai dizer se é namorado ou se não é. Não é você que vai dizer por ela. Não é a sociedade que vai dizer por ela. É ela que vai dizer. Então, é tudo amigo. Vejam, é um exemplo bobo que eu estou dando para vocês, que já incute na cabeça da criança que, de acordo com o gênero dela, ela tem que ter amizade ou ela tem que ter tesão. Isso é uma educação heteronormativa. Nós crescemos numa sociedade heteronormativa. E aí, eu virei para esse aluno, falei isso, enfim, obviamente que ele ficou meio estressado, mas eu fiquei mais estressada que ele, tive que me controlar. Mas deu tudo certo no final, ele acabou gostando da aula, falou, professora, eu não tinha pensado para esse lado. Eu falei, pois é, né? Vamos começar a pensar.
Primeiro saiba o que significa alguma coisa para depois reproduzir, que é o que acontece com as fake news. A gente não sabe o que significa e reproduz. É o que acontece com a ideologia de gênero, que foi o que este aluno fez. Ou seja, eu volto àquela ideia inicial. O que o movimento LGBTI+ precisa hoje, no que diz respeito à luta do gênero, é trabalhar a informação. Nós precisamos desconstruir preconceito por meio da informação. As pessoas precisam saber o que é gênero, como funciona o gênero, e como é a identidade de gênero, porque daí as pessoas que têm preconceito por dúvida vão começar a pensar. E a partir do momento que elas pensam, elas começam a se questionar. E nós precisamos deste questionamento para que a gente possa batalhar, para que a gente possa trazer o nosso movimento para frente. Quando os meus alunos... Eu peguei um aluno uma vez, continuando falando da bancada do ódio, porque o assunto do coletivo do ódio, da bancada do ódio, permeia tudo isso. Eu estava dando aula, e aí eu tenho que falar sobre... Eu dou aula sobre ações afirmativas. E aí eu tinha que falar sobre as minorias e sobre os grupos vulneráveis. Lógico que eu tinha que falar da população LGBTI+. Então, eu falei dos idosos, dos menores, das pessoas pretas, falei das pessoas com necessidades especiais e da população LGBT, das mulheres e da população LGBTI+. Aí me virou um aluno e falou: professor, nada contra. Quando fala nada contra, eu já olho e falo: ah, vai de merda. Nada contra. Mas eu sou contra ter criminalizado ele falou homofobia. Eu sou contra ter criminalizado a homofobia. Eu falei para ele: bom, é homotransfobia ou LGBTfobia, mas tudo bem. Eu sou contra. Por que criminalizou? Aí eu fiz uma tabela na lousa. Eu falei: vem cá, gente, eu vou explicar a pergunta do colega de outra forma. Vamos lá. Criança e adolescente, existe alguma lei que defende? Aí eles: ECA, legal. Estatuto da Criança e do Adolescente, legal. Pessoas com necessidade especial, tem alguma lei que defende? Tem o Estatuto das Pessoas com Necessidades Especiais, legal, tem uma lei. Mulheres, tem alguma lei que defende só as mulheres? Tem, Lei Maria da Penha, legal. Índios, tem alguma lei que defende os índios? Tem, Estatuto do Indígena, bacana, legal. Tem alguma lei que defende as pessoas pretas? Tem a Lei 7.716, que é a lei do racismo, legal. E aí eu fui falando, e aí eu cheguei no LGBT e falei: e aí, gente, qual é a lei que protege essa população? Silêncio absoluto. Aí falei: pois é. É a única população que não tinha proteção especial. O preconceito da nossa sociedade, ele é tão grande que era a única população minoritária e vulnerável que não tinha uma lei que protegia contra agressão, contra ofensa, contra discriminação. Vocês percebem? Por que só essa não? Aí eu perguntei para ele: você é contra o Estatuto do Índio? Do ECA, Estatuto do Idoso, você é contra? Não. E por que você é contra isso? Qual é a diferença entre eles? Se são todos grupos vulneráveis e todos eles sofrem agressão por uma característica específica. Aí, muitos começaram a balançar a cabeça do tipo: porra, gente, perdão, falei palavrão de novo. Poxa, desculpa, eu entendi. Eles precisavam, porque só eles não tinham. Então, às vezes, você tem que levar a informação. Às vezes, eu dou aula para a polícia. Eu dou aula para a polícia civil ou polícia militar. E tem uns caras, umas minas da polícia civil e da polícia militar, que são sensacionais. Que quando eu falo isso, na hora que acaba a aula, chega em mim e fala: professora, como eu era preconceituosa, muito obrigado. Gente, se tem 20 na sala e um falar isso para mim, eu já estou feliz que quando esse um for fazer batida, quando esse um for fazer revista, esse um vai começar a agir diferente. A gente tem que trabalhar com a informação. Peraí, vamos lá, vamos ver o resto das perguntas, galera. Vamos lá, peraí, cadê aqui? Cadê? Voltando. Cadê? Coletivo, tá. Patrícia, quem falou foi o Luiz. Patrícia, em uma escola de Guaianazes, cidade de São Paulo, um menino de 11 anos pediu para colocar seu nome social
A escola atendeu e comunicou os pais. Eles vieram à escola e mesmo depois das conversas com a direção, gestores e professores, mas não aceitou e exigiu que a escola voltasse ao nome no masculino. Mas a criança tem toda a personalidade e gênero feminino. Como resolver? Pois é. Não resolve. Não resolve porque ela é menor. Infelizmente, esta é a nossa dura realidade. E é uma coisa super interessante que você puxou, Luiz, porque a nossa sociedade ela tem uma dificuldade de entender que existem crianças trans. É como se começasse só na adolescência. Então, as crianças trans, quando elas são maduras e conseguem entender quem elas são invisibilizadas muitas vezes pelos pais. Este menino, ele vai... Menina, na verdade, né? Essa menina, ela vai, infelizmente, passar por esse preconceito até ela conseguir ou se emancipar ou adquirir a maioridade para conseguir, no registro civil, mudar o nome dela. A escola pode usar o nome social dela. A escola pode, tá? Mas é complicado contra a autorização dos pais. Porque se isso chegar nos pais, os pais podem entrar com uma ação contra a escola vai ganhar, já vou avisando de antemão. Mas eles vão entrar com uma ação contra a escola vai ter que constituir um advogado e vai ser uma discussão que pode, inclusive, trazer propaganda negativa para a escola, porque vivemos numa sociedade homofóbica. Então, infelizmente, essa realidade que a gente vive... É uma realidade muito triste para essas crianças. Muito. Que elas não têm a liberdade. Então, a resposta que eu tenho para te dar, Luiz, é que essa criança não tem o que fazer, está à mercê dos pais, mas ela poderia tentar conversar com a escola para ver se a escola tem um psicólogo interno que possa dar um auxílio informal para ela. Patrícia, posso colocar uma questão? Como tem vários professores que trabalham com direitos humanos nessa escola, uma escola privilegiada, né? Onde eu trabalho. É uma escola que tem um projeto político-pedagógico sensacional, né? Uma escola que cuida de verdade com a diversidade, né? O que eu orientei a escola? Que a gente tentou de tudo, não conseguiu, e você vê... É uma menina, é uma mulher, né? E, infelizmente, seria uma opressão muito grande chamar pelo nome masculino. Então, eu orientei a escola a procurar o conselho de escola, conselho tutelar, para passar essa questão e para falar que a escola, na defesa da criança, gostaria de manter esse nome feminino, na defesa, para que não haja preconceito e tal. A direção... Vai avaliar isso no conselho de escola e, se for acatado, nós vamos tudo para o conselho tutelar discutir lá, antes de mudar o nome social da criança, porque é uma mulher, é feminino, é uma pessoa que merece todo o nosso respeito pela coragem, né? Pela enfrentamento. Tá. E ela é nova na escola, veio para esse ano para a escola, né? Então, foi esse nosso caminhamento. Eu não sei se estava correto também, né? Não, está sim, Luiz. Ia consultar a aliança, né? Mas não, essa é um caso assim, que chamou muita atenção, porque se você é um crime, tem contato, é um crime, eu concordo. É um crime contra a dignidade da pessoa humana, né? É um crime contra a dignidade da pessoa humana. Se você se você tem acesso à escola e tem abertura, conselho tutelar é a melhor saída. Porque daí, os pais quiserem brigar, os pais não vão mais brigar com a escola. Eles vão brigar com o conselho tutelar. Isso, sabe? Isso. E aí já vem o arcabouço jurídico de proteção a essa menina em razão da dignidade da pessoa humana. Você deu o conselho certinho, perfeito. Ah, então tá certo. Obrigado, viu, Patrícia? Imagina. Vamos lá, gente. Vamos ver. Opa! Eita, nós... Cadê? Eu e esses problemas de informática. Achei, bora lá. Bom,
Bora lá, vamos achar aqui a pergunta do Luiz para a gente dar prosseguimento, achei. Josi colocou, acredito que a opinião da criança vale como quer que a chame. Eu concordo, Josi, exatamente o que a gente estava conversando aqui. O Eduardo falou, no Recife, nossa Secretaria da Mulher tem um projeto chamado Maria da Penha Vai à Escola, eu cheguei até a saber desse projeto, bem bacana, onde as questões de gênero são discutidas, que eu até comentei, né, agora há pouco que o Eduardo falou. O Luciano, a maioria dos pretos que faz parte do governo Bolsonaro, eu não entendi essa aqui, Luciano, ficou uma frase jogada no ar, depois me explica porque eu não entendi. Foi o que você estava falando sobre os pretos que têm atitudes racistas, né? Mulheres que têm atitudes machistas, né? É verdade. Muitas pessoas, infelizmente, são doutrinadas, né? E elas têm essa visão totalmente estruturada, não enxergam o próprio preconceito, você está certo. A Luísa colocou onde ela era, pediu a lista, não é pergunta. Vamos lá. Gregory, querido Gregory, vocês sabem que eu amo o Gregory, né? O Gregory é um grande amor na minha vida. Vamos lá. Minha sobrinha, Eduardo, minha sobrinha de 11 anos, curte minhas postagens sobre direitos LGBT no Instagram. Não é legal, Eduardo? Minha filha curte também, eu fico tão orgulhosa. Inclusive o pai dela, meu irmão, sendo militar, curtiu a postagem sobre LGBT contra o Bolsonaro na manifestação do sábado próximo. Perfeito, querido. É importante você falar isso para que a gente entenda que não são todos os militares. A gente não pode dizer que são todos, catalogá-los como se fosse um bloco só, né? Não, tem muito militar de bem, tem muito militar contra o governo, tem muito militar que é a favor dos direitos humanos, a favor da igualdade. Super pertinente esse seu comentário. Que tosse é essa? Pois é, querida, eu tô com uma alergia horrorosa há 20 dias, não passa. Bora lá. A Rosa me deu parabéns. Rosa, muito obrigada, querida, e obrigada pela sua presença. A Mônica deu boa noite. Boa noite, Mônica. Pernambuco presente, que ótimo. Algumas pessoas querem falar. Luciano, fica à vontade. Você quer falar alguma coisa? É, o Matheus e a Ivan estão com a mão levantada, Paty. Gente, desculpa, eu sou ruim nisso. Então, vamos lá. Vamos lá. Matheus. Deixa eu baixar a tua mão. Fala aí, querido. Então, a pergunta é a seguinte. Eu sou uma pessoa não binária e eu vejo um grande problema de falta de informação sobre isso. Principalmente porque eu me descobri muito depois. Eu sempre tive um problema em relação ao meu corpo. Só depois que eu consegui linkar a questão do meu corpo, a questão de gênero com a minha não-binaridade. E, constatando isso, você falou da teoria queer, e o termo não-binário é um termo guarda-chuva. Isso, eu já vi mesmo. Algumas pessoas utilizando o não-binário para... acopando elas à população trans. Aí eu fico pra tudo, dúvida, né? A população no binário faz parte do grupo da população trans ou não? Como que funciona isso? Olha, querido, isso é uma discussão tormentosa, tá? Eu não tenho uma resposta 100% absoluta para te dar, porque o assunto continua em discussão. Então, eu posso te dar a minha visão, tá? Vou te dar uma visão, falar para você, não é isso, porque ainda tem uma discussão muito grande sobre o assunto. Eu não enxergo que as pessoas trans são pessoas não binárias, até porque as pessoas trans binárias, como o próprio nome diz, elas já se identificam com o gênero feminino e com o gênero masculino. E se elas se identificam com o gênero feminino ou com o gênero masculino, então elas são binárias. Eu não vejo o não binarismo às pessoas trans. Se você virar para uma mulher trans e falar para ela, você está na dúvida se você é homem ou mulher, você tem qual gênero? Vai dizer, eu sou mulher. Então, se a mulher trans está se denominando mulher, ela está dentro do binarismo. Agora, se tiver uma pessoa que vire para você e fale, olha, eu sou uma pessoa trans, mas eu não me identifico nem com homem nem com mulher, eu não me identifico com nenhum dos sexos biológicos, aí nós temos uma pessoa trans não binária. Tá? Eu enxergo desta forma.
acho que o binarismo ele tem que ser seguido à risca, justamente para a gente não ter esse termo guarda-chuva que invisibiliza as pessoas que realmente não são binárias. Não tem como invisibilizar. Eu acho que, da mesma forma que a gente tem o gay bem delimitado, a lésbica bem delimitada, a pessoa bissexual bem delimitada, o intersexo hoje bem delimitado, nós temos que ter as pessoas não binárias bem delimitadas. Não dá para pegar, ah, não binário é tudo que não é binário. Não é verdade isso. Eu não enxergo dessa forma, tá? Então, as pessoas trans, repito, as pessoas trans que se enxergam como homem ou como mulher, elas se enxergam dentro do binarismo. Então, eu enxergo que elas são binárias. No entanto, se elas não se identificam com o sexo biológico de nenhum dos jeitos, aí elas seriam não binárias. Mas é claro que essa conversa aqui vai ter gente que discorda, aí tá tudo certo, porque ainda é uma situação que nós estamos debatendo, né? Não existe certo e errado, existe pontos de vista a você que você defende. Então, se você escutar alguém falando, não precisa virar para essa pessoa e falar que ela está errada. Só tenta argumentar com ela, porque ela pode estar certa dentro da visão dela, porque é um assunto muito novo. O não binarismo já existia há muito tempo, mas ele é muito novo na sociedade. Então, a sociedade ainda está tentando entender o que fazer com ele. Entendeu? É por isso que a gente tem essa questão. O Eduardo está falando aqui, ó, vamos colocar fogo no parquinho. Já te dou, Ivan, a palavra. Deixa eu só pegar aqui o Eduardo, que está falando sobre o tema. Cadê aqui? Acredito, cadê? Na verdade... Não, peraí, não é isso. Acredito que defendem... Ah, tá. O Eduardo está falando. Acredito que defendem que não binários são trans, porque não ficam só no gênero biológico. E não que toda pessoa trans é binária. É mais ou menos, eu acho que é mais ou menos isso que nós estávamos discutindo, né? Que vai depender da questão do sexo biológico. Se identificar com o sexo biológico e trabalhar com a ideia do gênero feminino e masculino, não é uma pessoa binária. Caso contrário, eu vejo que é uma pessoa não binária. Eu acho que o caminho para começar uma conversa é por aí. Gente, alguém pediu um canal? Eu tenho YouTube, mas eu não uso faz um tempo. Mas eu tenho Instagram, se alguém quiser, é @... Eu vou colocar lá, peraí, deixa eu escrever para vocês, peraí. É o Instagram pessoal, tá, gente? Vocês vão encontrar desde eu indo para a praia com a minha filha até falando sobre gênero. Peraí, deixa eu colocar ele aqui para vocês, aí eu vou dar a palavra para o Ivan, que vai ser a vez dele. Então, peraí. Vamos colocar aqui, @... Patrick.manaro. Pronto, gente. Aí lá tem várias coisas. Às vezes eu posto algumas decisões da aliança, a ação contra o Milton Ribeiro, eu coloquei a sentença, contra a Ana Paula Valadão, eu informo lá que a gente protocolou a ação. Então, às vezes tem algumas reuniões com a ONU, eu coloco lá. Mas vocês também vão ver muita coisa da minha filha, eu na praia, enfim, muitas coisas pessoais, mas vocês fiquem à vontade. Ivan, manda bala, querido, fala aí. Oi, boa noite. Boa noite a todos, tudo bem? Estão me ouvindo? Tudo bom, querido. Estamos sim, querido. Olha assim, nós, pessoas trans, mulheres trans, somos muito cobradas o tempo todo. Principalmente nessa questão de nome social. O que acontece? Eu sou uma mulher trans que decidi não usar o nome social. Eu gosto do meu nome de batismo e eu não tenho essa pretensão. Então, assim, a gente tem que lidar com essa situação o tempo todo. São as pessoas nos cobrando o tempo todo, nos rotulando e são aquelas cobranças. Tem nome social, porque você não coloca silicone, porque você não faz operação de resignação sexual. Então, assim, é muito complicado lidar com isso o tempo todo. E, assim, em relação às discussões em sala na escola, é o local mais importante
minha opinião, onde se deve começar esse tipo de debate. Porque ali as pessoas estão saindo da ignorância propriamente dita, né, da falta de conhecimento, e estão ingressando no, numa sociedade, elas estão conhecendo a sociedade em que elas vivem, e ali é onde elas estão aprendendo a lidar com toda a diversidade. Então, seria o local que mais deveria se debater esses assuntos. Mas, assim, eu, enquanto militante, enquanto ativista da causa LGBTI, eu procuro fazer aqui, no município onde eu moro, algumas discussões. E, justamente, o público que eu convido é sempre o público das escolas. Então, assim, certa vez eu fiz um seminário aqui, aqui em Salinas, na verdade já houveram 3 seminários, e sempre eu convido mulheres trans, inclusive eu convidei um casal trans. E o maior questionamento dos alunos, né, dos garotos e garotas que participaram do seminário, inclusive a aceitação foi muito grande, eles fizeram muitas perguntas, e aí eles questionavam por que a mudança dos corpos, já que eles eram um casal. Então, ela, mulher trans, como ela explicou para eles, eu nasci menino, mas não me identifiquei como menino e fiz a transição. E a outra pessoa também fez a transição para o sexo masculino. E eles disseram, se vocês iam se relacionar, por que não permaneceram nos seus próprios corpos, entendeu? Então, assim, eles é muita dúvida que tem em relação ao universo trans. Inclusive, quando vem, mesmo eu com as características femininas, com roupas femininas, mas com nome Ivan, né, que é considerado do gênero masculino, as pessoas questionam isso. Então, é muito chato isso, esse questionamento o tempo todo, que a gente tem que mudar nome, que a gente tem que fazer cirurgias. Eu não tenho essa pretensão. Eu quero ser uma mulher trans natural e eu quero permanecer dessa forma. Então, assim, como a gente lida com essas questões? Acho que ela caiu. Não, gente, eu tô aqui, só ficou mudo porque eu tava tossindo, feito louca, e aí eu pus no mudo. É complicado, né, a situação em que você está, em que a sociedade, a situação à sua volta te coloca, mas eu vou te fazer uma pergunta, o que você quer? Eu sou uma mulher trans. Certo, mas o que você quer? O que eu quero é me manter assim. Eu não, uma certa vez eu fiz até uns exames para começar um tratamento hormonal, só que a cidade que eu moro, cidades pequenas, tem muito isso. A gente não tem um tratamento. Já é precário nas grandes cidades. Em cidades pequenas, é o fim. Então, assim, a única vez que teve uma endocrinologista aqui no município, ela atendia uma vez por mês, uma demanda super grande, e aí eu consegui entregar a ela todos os meus exames, comecei o tratamento com hormônio que coloca na pele, né? Primeiro a pele absorve, e aí para depois o injetável, porque o tratamento começa assim, quando é feito de forma responsável. Eu não quero chegar simplesmente na farmácia, comprar o hormônio e me aplicar, porque eu sei que isso futuramente pode me trazer problemas. Então, eu ia começar o tratamento, a hormonioterapia, só que não deu certo, porque a endocrinologista foi demitida e até hoje a gestão municipal não colocou outra no lugar. E na época eu era até do Conselho de Saúde, vice-presidente do Conselho de Saúde, e levei esse debate para a mesa do Conselho, eu conhecia uma menina trans, como eu conheço até hoje, inclusive, eu vou ajudar ela na mudança do nome dela, de batismo para o nome social, estou esperando só ela fazer 18 anos, porque eu tenho muito medo dessas questões com adolescentes, porque eu já tive um problema devido a um adolescente, apesar de que foi uma armação, mas foi um adolescente, então eu estou fora de
mesmo que seja para ajudar. Então, ela já vai fazer 18 anos em agosto. Eu já mandei ela providenciar toda a documentação, ficar em mãos. Quando ela fizer 18 anos, eu vou ajudar ela no nome social, que ela já me pediu essa ajuda. Então, assim, eu levei essa discussão porque eu via que essa adolescente trans tomava muito hormônio feminino de forma irresponsável. Então, eu queria que a Secretaria de Saúde tivesse um programa que amparasse essas adolescentes trans, tanto meninos quanto as meninas. E não teve o retorno, porque aqui não tem política pública para os LGBTs aqui da comunidade. Então, assim, e para mim também, que já sou uma pessoa adulta, já formada, com minha cabeça formada, eu não tive essa ajuda. Então, eu não fiz. Mas, assim, eu me sinto bem como estou, não tenho pretensão de fazer cirurgias, nem de fazer nada. Se eu tiver um dia, se eu disser não, eu acho que agora eu devo colocar um silicone, eu vou colocar e acabou, não tem problema. Veja, eu não vejo problema nenhum, entende? É o que nós estávamos falando até agora, eu acho que você tem que ser quem você quiser ser. O teu corpo tem que estar de acordo com o que você quer, não com o que a sociedade quer. Dane-se que a sociedade precisa de um peito para te ver como mulher. Se você é mulher, você é mulher e acabou, e ninguém vai tirar isso de você. Sabe? Eu acho que da mesma forma que a cirurgia peniana não tem que acontecer se a pessoa não quiser, não tem que acontecer colocar a mama, tirar a mama, nada disso. Eu acho que o recado que a gente tem que dar para a sociedade hoje em dia é romper o estereótipo. Quando eu falei para minha mãe que eu era lésbica, ela virou para mim e falou assim, ah, você vai ficar aqueles homens? Vai ficar machão? Eu falei, mãe, eu falei que eu sou lésbica, não que eu quero ser um homem. Então, quer dizer, as pessoas já têm essa visão estereotipada e nós, enquanto LGBTs, militantes, nós temos que quebrar esse estereótipo. Eu sou mulher. Ah, mas você não tem peito? Amigo, eu sou mulher. Acabou. Se eu não tenho peito, o problema é meu. Eu me vejo como mulher e isso me basta. Eu acho que é esse o recado que você tem que começar a dar. Sabe? Não ceda para a sociedade. Não tenha, a não ser que você queira, não tenha um corpo para agradar a sociedade, tenha um corpo para agradar você. Chega, então, né? Fala, pode falar. Inclusive, quando você fala sobre a questão da própria comunidade LGBT não saber lidar com as pessoas trans, ontem mesmo eu estava numa reunião de um coletivo, ao qual eu faço parte, né, de militância também, de pessoas negras LGBTs, e eu ouvi o mediador da reunião falar, ah, vamos dar a palavra para Ivan, não, aqui no grupo tem mulheres trans, tem homens gays, tal, tal e tal. Então, vamos passar a palavra para a Ivan, que é a mulher trans, mas que não é uma mulher trans. Eu fiquei assim, assim, sabe, aí veio de um militante LGBT, Aí você chama a atenção dele em público. Aí você chama a atenção dele em público para deixar de ser otário. Entende? É isso que você tem que fazer. Escuta, amigo, se eu não sou mulher, você não é homem. Qual é a diferença entre nós? Eu acho que a gente tem que começar a responder. A gente tem que começar a não ter medo, porque é claro que é constrangedor, né? A gente tem que começar a falar e falar, eu tenho orgulho. Sabe aquela ideia de ser orgulho de quem é? Eu tenho orgulho, sei quem sou, com peito, sem pênis, com vagina, sem vagina, eu sou eu. E quando você passar por isso de novo, questiona a pessoa. Fala, eu sou tão mulher quanto você é homem. Acabou. O resto dos militantes que estiverem participando vão questionar ele e não você. Porque você vai colocar ele numa posição ridícula. Como é que um militante fala um negócio desse? Eu tenho um casal de amigos que ela é uma mulher trans, ela é uma mulher trans lésbica e namora uma outra mulher trans lésbica, tá? Eu já ouvi em rodas falando, ó, um casal gay. Não são um casal gay, gente, é um casal lésbico, duas mulheres trans, não é casal gay, é um casal lésbico. Nós também, e é uma coisa importante da gente pensar, também ao invés de só criticar, nós também temos muita gente na militância que ainda não sabe os termos, que vai para falar, que chega e fala bonito,
mas fala só sobre o que conhece, só o quadrado dele. E aí, quando vai falar de um quadrado que não é o dele, não sabe se expor. Então, vai ver, a pessoa nem falou errado para você. Às vezes, a pessoa não sabia nem o que dizer. Às vezes, falta para nós também, militantes, conhecimento. Quando nós fizemos o manual da comunicação, menina, o que nós vimos de gente que não fazia ideia dos termos do próprio gênero? Que eu falei, mano do céu, como assim? Você é, como é que você não sabe o que é? E não sabe. Então, imagina, se a pessoa é carente na informação de quem ela é, imagina a informação do outro. Então, nós também precisamos nos informar. É por isso que esses manuais da Aliança, eles são tão importantes, porque a nossa ideia é levar a informação de quem somos para nós mesmos também, né? Acho que e você faz um excelente trabalho. Você é o que é, acabou. Você não precisa provar para a sociedade fisicamente o estereótipo do binarismo. Você é quem você é, e isso devia bastar. E se não basta, a pessoa que vai estudar, não você. Acho que a gente tem que começar a ter orgulho mesmo, sabe? Eu admiro você e acho que você tem que continuar assim. Se quiser mais para frente colocar prótese, você coloca. Menina, vou te falar, peito cansa. É que os meus são pequenos. Graças a Deus, os meus são pequenos. Mas tem umas amigas minhas que têm uns negócios tão grandes que eu olho e falo, mano, você não machuca tuas costas? Ai, Paty, estou pensando em tirar um pouco porque machuca. Então, só coloque esse treco se você realmente quiser. Para mim, não precisa de nada. É você falando comigo, eu já sei que eu tô falando com uma mulher. Isso é o suficiente. Tá ok. Tá bom, Pri, querida? Imagina, eu que agradeço. Pera aí que tem mais gente levantando a mão, vamos correr lá. Agora eu já aprendi a mexer na mãozinha. Pera aí. Eu falo que aprendi a mexer, cliquei aqui, cliquei errado. É, vamos... Ivan acabou de falar, deixa eu baixar a mãozinha dela. Tá. Luciano Nascimento, por favor, querido, anda ver. Ah, oi, galera. Estão me ouvindo? Estamos, perfeito, querido. Bacana. Oi, Paty, prazer em conhecê-la. Prazer, Luciano. É meu. Lembra de mim? Eu sou de Feira de Santana. É, e você toca em coisas muito pontuais, né? A gente vem passando esses dias juntos aqui e a Ivan é um exemplo bom, né, de participação. Eu também gosto muito do ativismo dela. Você tocou num ponto importante que é sobre o patriarcado, né, Paty? Que é essa questão de exploração e submissão que é muito forte sobre as mulheres, né? E sobre os corpos que têm uma performance feminina, né? Quando a gente pensa os homens afeminados, as trans, né? As mulheres trans. Todo esse corpo que tem uma performance feminina, ele é muito explorado e submisso. A gente vê isso nas nossas políticas, né? Elegendo a maioria das vezes, a maioria não, sempre, né? A maioria do nosso Congresso é de homens brancos, a maioria da nossa justiça é de homens brancos. Então, a gente tem a mulher super explorada e super submissa, né? E as performances femininas também. E toda vez que elas se levantam, né, para trazer, trazer seus pontos de vista, elas são silenciadas, elas são interrompidas, né? O discurso delas é silenciado, né? É interrompido. Eu queria saber, assim, tua opinião, se nós, né, do movimento LGBT, se a gente não tem que se aproximar muito dessas teorias novas, né? O feminismo, nem tanto, mas que já tem uma estrada, desse feminismo negro, que tem uma diferença, né, entre as mulheres brancas e negras, dessa teoria queer, né, a gente se apropriar dessas teorias, né, mais profundas, para a gente trazer políticas públicas. Eu acho que a gente tá guiando o nosso discurso, principalmente nas escolas, para coibir o bullying, e eu acho que a gente tem que ser mais agressivo, né? Alguém trouxe um exemplo ótimo para isso, né, porque a criança se identifica com outro gênero, né? Ela se identifica como uma pessoa trans. A família não quer que ela seja reconhecida como isso na escola. A escola tenta se omitir disso, né? Isso ganha uma dimensão muito maior do que bullying, gente. Eu acho que tem uma dimensão de crime, né? E a gente tem que estar muito atento a isso, de não confundir uma prática completamente agressiva, que é o bullying, mas com outra prática que é criminosa hoje em dia, que é a homofobia e a transfobia, principalmente nos espaços de escola. Porque eu trabalhei em escola, né, e tinha uma menina trans na escola.
e ela queria frequentar o espaço do banheiro feminino, né? E o lugar mais seguro para ela frequentar seria o banheiro feminino das professoras, né? E as professoras tinham o discurso, sabe, de não querer, eu não quero esse marmanjo no meu, no meu banheiro. Era o que elas falavam na sala dos professores, sabe? E a menina era uma menina trans, nitidamente, ela não tinha características nenhuma, né, do sexo masculino, ela não tinha barba, ela não tinha nada, ela era uma menina. Então, a gente também precisa conscientizar essas criaturas cis, né, heteronormativas, né, que estão habitando os espaços escolares para ter um olhar que é além do bullying, porque muitos professores replicam isso, né, ainda a maioria replica isso, de não entender o lado da transexualidade. Então, eu queria que você falasse um pouco sobre o que, é que você acha de nós, né, do movimento, se apropriar mais dessa teoria feminina, e dessa feminista, né, e dessa teoria queer. Peraí, eu coloco no silencioso porque estou tossindo horrores. Eu acho, sim, que não só devemos nos aproximar dessas teorias, como devemos compreendê-las, porque elas fazem parte da nossa comunidade. A partir do momento em que a gente nega a existência delas, ou não se interessa por elas, nós estamos virando as costas para colegas nossos. Nós temos um colega aqui, o Matheus, que é não binário. Então, se a gente ignora a teoria queer, ignora o não binarismo, nós estamos excluindo um colega que está aqui. E isso é errado. Porque da mesma forma que nós pessoas LGBTs, que estão naquelas siglas conhecidas, né, somos invisibilizados, mas dentro da invisibilidade, ainda assim temos visibilidade, se nós negarmos aos nossos colegas o direito de também existirem e de nós compreendermos quem eles são, nós estamos fazendo a mesma coisa que fazem conosco. E isso é errado. O movimento LGBTI+, tem que se unir. O movimento LGBTI+, tem que ser receptivo a todos, a todas e a todes. E eu vou dizer mais, uma coisa que eu acho super importante. Eu não acho que são teorias novas. Eu acho que são teorias que estão sendo discutidas agora. Não é novo, entende? Uma pessoa não binária só não sabia o que era. Da mesma forma que uma pessoa trans, há muito tempo atrás, também não sabia o que era. É que agora as coisas estão começando a ser faladas. E como começaram a ser faladas? Outro dia, um aluno meu virou para mim e falou: ah, essa coisa de gay é nova. Aí eu falei: nova só se for desde a Grécia Antiga, meu amigo. Não é novo. As tribos tinham relações entre homens. Tribos, grupos tribais tinham relações entre homens. O que nós podemos falar é que o machismo é tão antigo quanto a homossexualidade. Porque se você for olhar a história da Grécia, você só vê história de homossexualismo, de homossexualidade masculina. Você não vê de homossexualidade feminina. É só masculina. Poucas coisas como a Safo, que você vê nas histórias da Grécia Antiga. O machismo já existia desde lá, mas é claro que existia também naquela época um rapaz que queria se vestir de mulher, e não só por teatro, porque era como ele se identificava, que na verdade era ela, mas ele não sabia o que estava acontecendo com ele. Então, não são teorias novas, são teorias que ainda bem que finalmente o silêncio está sendo quebrado e nós estamos começando a falar sobre elas, Lu. Então, respondendo a sua pergunta, acho sim que a gente tem que se aproximar das teorias, porque nos aproximando das teorias que a gente não conhece, a gente traz para perto de nós outros LGBTI+, que não estão se sentindo recepcionados, incluídos nas letras ainda. É um trabalho de inclusão que o nosso movimento deve fazer. Quando nós fomos falar dos intersexos, quando nós criamos a Aliança Nacional, eu, o Tony e a Rafaele, a gente estava em Brasília. Nós sentamos lá num gabinete e tivemos uma reunião sobre a formação da aliança. Quem formou a aliança, o Tony me convidou eu e a Rafaele para montar a aliança, né? Nós acabamos montando o estatuto, então
nós somos vinculados estatutariamente à aliança, eu, o Tony Reis e a Rafaela Vinicius. Quando nós montamos a aliança, nós sentamos numa mesa lá em Brasília, no Congresso, a gente estava no Congresso. A gente ia fazer advocacy aquele dia. E aí nós falamos, como é que nós vamos fazer? Vamos chamar Aliança Nacional LGBT? Aí eu lembro que eu virei para o Tony e falei, Tony, vamos colocar o I? Ah, podemos ver, vamos sim. Então, porque se a gente colocar o I, a gente visibiliza pessoas do I que são absolutamente invisibilizadas. O Tony adorou a ideia, a Rafaela adorou a ideia também, e aí nós três falamos, não, então tá bom. Então vai ser Aliança Nacional LGBTI mais em comum acordo com os três. Foi a primeira organização civil LGBT que incluiu o I. A primeira do Brasil. Hoje, se vocês olham as outras entidades, todo mundo inseriu o I. Tem um monte de entidade que não tinha o I e que hoje tem o I. Mas nós colocamos o I. Por quê? Para que as outras entidades dessem a mesma visibilidade e aí todas nós, todas as sociedades civis LGBTs começaram a discutir. Por que a aliança pôs o I? Por que a aliança pôs o I? Ah, nós colocamos o I porque nós estamos cansados de ver pessoas intersexo sendo mutiladas quando nascem. Vamos pôr o I. Eu tenho um amigo que nasceu com o sexo masculino, ele se identifica como homem, mas ele tinha o pênis atrofiado. Ele teve uma incisão cirúrgica quando nasceu. Quer dizer, ele era cisgênero, veja que loucura. Ele era cisgênero, ele teve o pênis decepado quando nasceu, porque ele era intersexo. Então, nós falamos, não, vamos parar com isso, vamos parar com essas mutilações. E hoje tem uma lei que proíbe isso, que proíbe a cirurgia do intersexo quando ele nasce. Entende? É a visibilidade. Nós demos visibilidade, as outras entidades começaram a dar visibilidade, isso acabou pressionando projetos de lei, criou-se um projeto de lei, se eu não me engano, o projeto de lei é da Berenice, eu não tenho certeza. Esse projeto de lei passou e hoje não se fala mais em mutilação ao nascer dos intersexos. É por isso que é tão importante a gente se envolver. Eu confesso para você que eu não tinha ideia dos detalhes do que era ser o intersexo. Eu sabia o que era, mas eu usava aquele termo horrível, errado, que era hermafrodita, que é um termo extremamente preconceituoso, e eu fui estudar. Eu falei, bom, já que nós vamos inserir o intersexo, deixa eu estudar, deixa eu ver o que é, de fato, tem alguns casos que são problema na glândula suprarrenal, tem vários casos que formam o intersexo. Eu fui estudar todos eles, para conseguir entender esse público, para quando uma dessas pessoas fossem conversar comigo, numa palestra, por exemplo, eu saber dizer para ele, olha, não se preocupa, eu sei quem é você. Nós estamos juntos, parceiro. Eu posso não entender o conceito geral, porque eu não sou intersexo, mas eu sei o que é você. E aí a pessoa fala, poxa, eu não sou invisibilizado, tem uma pessoa que me enxerga. Não tem uma, agora tem um monte. Sabe? Então, eu acho que é o nosso trabalho. Sigla. Eu acho que é o nosso trabalho de militante lutar pelo conjunto todo, porque se um sofrer, sofre todo mundo. A gente tem muita gente da militância que ainda não entendeu isso. Que se você agride uma pessoa trans, você agride uma pessoa homo, uma pessoa lésbica, uma pessoa bi, você agride todo mundo. Nós somos um grupo só. E às vezes tem gente na militância que ainda acha que não, dá para separar. Nós vamos defender só a letra X. Não dá. Você até pode ter um grupo específico da letra X, ok. Mas na hora da luta, tem que estar todo mundo junto. Porque quando passar o casamento homoafetivo, de verdade, quando alterar o Código Civil, não vai ser só os L e só os B que vão se beneficiar. Vai ser a letra, vai ser todo alfabeto. Criminalizou a homofobia, a homotransfobia? Não criminalizou só para o L, para o G e para o T. Criminalizou para todo mundo. E essas são grandes vitórias. As maiores vitórias que o movimento tem são vitórias em grupo. É por isso que eu acredito, eu sempre falo isso para o Tony. Falo, Tony, e o Tony concorda comigo, a gente se dá super bem nisso. Sempre falo para o Tony, Tony, a Aliança é uma organização, uma sociedade civil de todas as siglas. E nós temos grupos na Aliança
de pessoas não binárias, nós temos um grupo só de teoria queer, nós temos um grupo de trans homens, temos um grupo de trans mulheres, nós temos vários grupos para que as pessoas se sintam confortáveis dentro do seu espaço para poder falar de demandas delas, para a aliança poder aplicar em nome da aliança as demandas que elas precisam, porque às vezes eu não sei. Eu sei, por exemplo, da demanda da saúde pública da mulher lésbica. Sou lésbica, então eu sei. Agora, as peculiaridades de uma pessoa trans, me falta conhecimento, eu sei. Mas se você for perguntar para mim nome de hormônio, quanto tempo que tem que tomar, eu não sei. Eu não sei. Mas não é porque eu não sei que eu não posso ou me informar, ou ir atrás de quem sabe, e estabelecer programas para estimular políticas públicas para que isso seja feito. É isso, entende? Por isso que eu acho, eu concordo com muita coisa que você falou, acho bacana, e acho que a gente tem que, o movimento tem que ficar mais unido. O movimento, às vezes, se desune muito por partido político, é um grande erro do nosso movimento. Ao invés da gente se unir, a gente fica discutindo o sexo dos anjos e acaba rachando o movimento. A aliança é suprapartidária, nós não temos partido nenhum. Inclusive, quando o Tony me chamou para participar, eu não tenho partido. Eu virei para ele, a primeira coisa que eu falei para ele foi isso. Eu falei, não faço parte de nenhum partido. Se for para defender partido, eu estou fora. Não, nós não defendemos. A gente dialoga com todo mundo. E é tanto verdade que a gente dialoga com todo mundo que uma das últimas sessões do Congresso, onde tentou aprovar o casamento homoafetivo no Código Civil, nós fizemos advocas. E no advocacy nós conversamos com o Magno Malta. Percebam? Por que você vai conversar com ele? Porque ele pode não me ajudar, mas ele pode não piorar a minha situação. Então, nós temos que ter um diálogo que permita nós, pelo menos, nos blindarmos. Pode não avançar, mas vamos evitar que piore. A função dos movimentos sociais hoje, no governo Bolsonaro, não é conseguir alguma coisa, é impedir retrocesso. A nossa função é essa, gente. Ai, você vai dialogar com fulano, ciclano e beltrano? Gente, tem gente morrendo nas ruas. Eu preciso evitar retrocesso. Nós não vamos conseguir. Eu achei um milagre a homotransfobia, a criminalização passar no governo dele. Eu não acreditei. Eu falei, mano do céu, aconteceu alguma coisa. Porque eu achava que não ia passar. Então, veja, nós tivemos um avanço no governo dele. Então, vamos impedir retrocesso. Por isso é necessário dialogar com todo mundo, é necessário nós não falarmos de questões de partidos políticos, nós falarmos de políticas públicas, o que é diferente de falarmos de partidos políticos. E nisso, eu, Tony e a Rafaela, estamos absolutamente alinhavados com essa função da aliança. E é por isso que tem andado. Hoje, a aliança é a maior do Brasil. Nós temos uma coordenação em cada estado. Nós temos municípios que têm coordenação. Às vezes, tem gente lá do Acre, lá de Manaus, ou de alguma cidade do interior do Amazonas, que entra em contato com a gente porque está sofrendo homofobia lá e não sabe o que fazer. Há um tempo atrás, isso era impensável. Não tinha acesso. A gente não conseguia chegar nessas pessoas. Hoje, nós estamos conseguindo. Devagar, mas estamos conseguindo. Então, é isso. É diálogo, é se inteirar em doutrinas e teorias que a gente não conhece, trabalhar no coletivo sempre, não numa letra individual, ainda que a demanda seja de uma letra só. Acho que é isso. Deixa eu ver aqui, peraí, gente. Vamos ver. Cadê? Eita, eu e esse celular é péssimo, né, galera? É horrível. Porque se fosse o computador era tão mais fácil, mas daí vocês não iam me ver. Peraí, deixa eu ver aqui. Ah, mãozinhas levantadas, deixa eu ver. Ah, só tem a sua, Luciana. Você quer falar alguma coisa? Sim, querida. A tréplica. Manda ver. Não, eu acho que você... Acho que você fez uma fala muito importante para o movimento, sabe? O ato político, né? Formar uma estrutura política. Porque a gente só precisa em um segmento do movimento LGBT, aí eu vou fazer um movimento lésbico, eu vou fazer um movimento gay, fazer um movimento trans, né? Não, não tem sentido.
abarca todas as redes, né? Todos os níveis sexuais de gênero, né? Dentro da nossa política, fica mais fácil o diálogo. E aí, isso é uma outra proposta também que eu queria que você maturasse. Já foi falado aqui em outro curso, questão da interseccionalidade, né? A maioria dos de lésbicas, transexuais, são pessoas pobres, né? E isso se agrava ainda mais se ela for uma pessoa preta. Então, pensar esse macro dentro da política do Aliança, sabe? Da Aliança, procurando propostas políticas mesmo, né? Que ultrapasse a questão do gênero e afete também a questão de classe e raça, são muito importantes para que a gente mine, né? Essa estrutura principal, né? Como você fala, a gente vive numa estrutura política atual, um governo que busca retrocessos, retroceder. A ideia de que tá todo mundo é igual, né? Que a gente sabe que existem muitas diferenças entre mim, que estou aqui em Feira de Santana, e você, que provavelmente está em Curitiba, né? Acredito. Então, São Paulo, há muitas diferenças. Eu sou em São Paulo, eu sou a única da diretoria que mora em São Paulo. Pronto, então. Existe uma diferença para eu que moro aqui, que sou um gay, né? Que moro em Feira de Santana, para você, que é uma mulher lésbica, que mora em São Paulo. E a gente precisa pensar essas inter-relações, né? Então, eu acho muito importante essa sua fala do ato político mesmo, que a Aliança é e que deve ser, né? Que deve ser pensado, que é uma estrutura para todo mundo, né? Não só para alguns nichos do movimento. É isso aí, querido. E outra coisa, né? Cada região tem uma necessidade, né? É por isso as coordenações, porque as necessidades de São Paulo são diferentes das necessidades de Rondônia, são diferentes da necessidade de Recife, né? Então, para que a gente tenha essa interseccionalidade funcional, é claro que é necessário que as pessoas da região falem para nós quais são as demandas para que a gente consiga fazer alguma coisa em benefício. Aí a gente chama todo mundo. Nós temos um problema em Recife, legal. Vamos chamar a coordenação de Recife, vamos ver se Recife tem uma coordenação municipal, vamos ver o que a gente pode fazer, vamos estimular isso, mas é bem exatamente o que você falou, é bem nesse nível. Deixa eu ver, gente, se tem mais alguma pergunta. Bora aqui, mãozinhas levantadas, não temos. Deixa eu ver. Mônica, eu passo a lei, eu não sei a lei de cabeça, eu até preciso ver se essa lei ela existe, tá? Eu só não sei se ela já foi aprovada ou se ela está em fase de ser aprovada, mas ela existe. Só não sei se está em PL, em projeto, ou se a lei... Eu acho que a lei já foi aprovada, mas eu vou ver. De qualquer forma, se tiver em PL, eu passo para vocês também. Tá? Eu mando para o Gregory, que vai dar os certificados, e aí ele dá... Tem como, querido? Imagina, Mônica. Carinho nenhum, querida. Nós estamos juntos. Tem como se empate. Só me Beleza, mandar. Querido. Beleza, então eu vou ver, gente, se está em PL ainda, em projeto de lei, ou se ela já autorizou, se já está em vigor, que agora não lembro mesmo. Eu já li, mas eu não lembro. E aí eu mando para vocês, sim. Bom, pessoal, alguém tem mais alguma dúvida? Quer fazer mais alguma pergunta? Nossas 2 horas estão chegando ao fim, mas se eu tiver alguma dúvida, eu fico para que eu nem vi o tempo passar. Mas se vocês tiverem alguma dúvida... Eu fico à disposição de vocês, tá? Se vocês, eu não sei se todos aqui integram a Aliança, se não integrarem ainda, imagina, Eduardo, valeu você, querido. Se não integraram e não integram ainda, falem com o Gregory, tem, se o Gregory não tiver, eu tenho, mas ele tem porque ele tem tudo. Ele é o cara da comunicação, não vivo sem ele. E para mandar o link para vocês filiarem a Aliança, nós temos alguns projetos bem bacanas de quem são filiados. Nós temos um projeto de saúde mental que está travado por minha culpa, porque tivemos outras coisas para fazer de urgências jurídicas e nós acabamos parando esse projeto, mas é um projeto importantíssimo que vai dar suporte de atendimento psicológico.